Acho que soro lança-granada é uma arma que dá. Tentando cochilar, né? Ah, acabou meu suspiro. Alô, eu voltei. Oi. Que foi isso aí? Tirou do limbo. Ele parou de falar no meio da queda quando ele percebeu. Foi. Clipa aí. Foi. Como é que fala? Ai, Ele cara. fez Quase me racha, os louco. efeitos sonoros na vida Eu real.